Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube. É isso aí, galera! Bastidores da Mecânica 4x4. A Águia Automecânica é uma oficina especializada em caminhonete, pessoal, da linha 4x4 diesel, principalmente Toyota. Você pode ver que hoje nós estamos praticamente um concessionário Toyota aqui, ó. Tem uma Hilux chegando ali. Tem uma Hilux chegando. Tem uma atrás de mim. Tem uma lá fora. Tem outra ali. E Hilux para todos os gostos. Beleza, pessoal? Vamos falar agora aqui do motor da Flex. O segundo motor que a gente já tirou fora do carro. E olha só o que a gente descobriu, pessoal. A gente trocou o óleo do carro. E o carro falhando, passando o aparelho, limpou o bico, pessoal. Assim, a falha a gente começa pelo bico, né? Aí depois que a gente vê que não descobre o BO, a gente já parte para uma parte mais hardware do serviço, que é o cabeçote. Olha o óleo do motor, galera. Deixa eu puxar aqui para vocês verem. Olha a cor do óleo do motor. Aí. Famoso doce de leite, turma. Olha aí, a junta tá queimada demais da conta. E qual que era o motivo da falha, Neto? Era a junta queimada? Não só a junta, como tinha um balancinho solto aqui, pessoal. Ele saiu fora do lugar, tinha uma válvula sem balancinho. Ela tá trabalhando só no, na força do pistão. Então, a gente vai desmontar o motor agora. Vocês viram ontem ali na girafa, esse motor aqui. E vamos começar... abrir ele para descobrir o que que já sucedeu. O cabeçote tá aqui, deixa eu ver se eu consigo virar ele pra gente olhar para a face dele. Olha a face do cabeçote aí. E sabe uma coisa, galera? Esse cabeçote foi mexido, tá? Foi feita uma troca de junta de cabeçote aqui. Eu acho que esse carro deu um super aquecimento. Ó, tá vendo marca de lixa? Ó, marca de lixa aí, tá vendo? Fizeram uma gambiarra nesse carro aqui. Fizeram uma gambiarra nele e venderam o carro pro cara. Olha aí, pessoal. Que coisa, galera. Que coisa, cara. Venderam pro nosso cliente aí. Fizeram uma gambiarra. Nossa, cara. Ainda hoje. Cara, como é que... será que essas pessoas não entendem que ninguém vai pra frente enganando ninguém, cara? Não vai. Isso é um... é lei de Deus, cara. O que é seu, tudo que você conquista com o suor... prospera, cresce, desenvolve. O que você conquista ou o que você toma na base da desonestidade vai gerar prejuízos 10 vezes maior, você quer saber? Impressionante. Como eu falei para vocês, essa Hilux foi comprada agora tem menos de um mês e o cliente percebeu que ela falhava, trouxe aqui, ficamos aquele período com ela tentando descobrir a falha, acabamos descobrindo. Balancinho solto, junta do cabeçote hiper queimada e... gambiarra foi feita no motor. Quem mandou fazer a gambiarra nesse motor? Não sei. Não sei quem mandou fazer a gambiarra. Fizeram a gambiarra, galera. Aqui na Triton, vermelho, pessoal, freio completo. Troca de reparo da pinça. Vou ligar o farol. Aguardem um momento. Luz alta no farol. Vazamento da pinça. Tranquilo, muito bom. Vai ser feito a troca do reparo da pinça. Tá vendo o vazamento aí? Aí que tava a fuga do fluido de freio, pessoal, que tinha nesse carro. E com esse vazamento aí, fora a fuga do fluido de freio, o freio ficava ruim, muito borrachudo, porque não tem pressão nenhuma. Porque o freio é na base da pressão. Já que não tinha pressão no sistema, ou tinha fuga de pressão, o freio fica muito irregular. A parte aí de sapata vai ser trocada também. Você já conhece o nosso protocolo de serviço. Uma da Hilux Flex está aqui, a outra está ali, as duas pratas. Uma estradinha, pessoal. Então, você viu que coisa desse motor aí? Uma estradinha, turma. Estradinha fazendo a revisão. Essa vai ser uma revisão brutinha, pessoal, de fazenda. Dá uma olhada aqui, ó. Pedaço quebrado.
Isso aí. Ó, pessoal, tá chegando uns clientes ali. Eu vou lá atender eles. E depois nós voltamos a falar, tranquilo? É isso aí. Pessoal, aí ó, voltando a falar do motor da... da Flex, da segunda Flex que a gente tá mexendo. Rapaz, o povo que mexeu aqui era o famoso lambão de L maiúsculo, cara. Olha as lambanças que fizeram, não sei como que fizeram aqui. Arranharam o comando de válvula, bem aqui, ó. Tá vendo arranhado aqui, ó? Nesse ponto. Pode ser... Ó, a Kombi pegou. Olha lá, a Kombi funcionou, ó. Acelera aí. Aô, Kombosa. Aqui, turma. Eu tava falando do arranhão, né? Pois é. Eu não sei se um desses balanceiros que soltou, quebrou e pegou aqui, ó. Aí. Caiu um pedaço aqui do comando. Tem esses dois pontos aqui, ó. Algo bateu aqui, quebrou esse pedaço. E essa mesma coisa que bateu aqui, eu acredito que machucou aqui o comando, tá vendo aqui? Essa marcação aqui. Então o que acontece? Vamos ter que descobrir o que aconteceu, o que deu. Mas sim, cara, como jogou muita água, muita água dentro do óleo, mesmo com a junta nova, pessoal. A junta nova que é. Por que a junta não tá queimada mais dentro? Porque ela foi trocada. Colocada uma junta nova. E eu acredito que o cabeçote tá muito empenado. Nem mandaram conferir nada. Botaram a junta. Botaram a junta Takao, essa junta. Eu não vou falar da marca, que eu até uso algumas peças dela. Takao, tá vendo aí? Porque talvez não foi problema da junta. Foi problema que o cara não retificou direito esse cabeçote. Deve estar muito empenado. Ou esse empeno que deu aí também matou o cabeçote, como fala. Se fosse para acertar ele, tirando aquele bife no cabeçote, né? Dando aquela planeada na face do cabeçote, talvez ele fique muito baixo. Então vamos fazer o quê? Vou mandar no Cabe Carioca, mas a princípio já está quase condenado esse cabeçote. Se a gente tiver que retificar o cabeçote, comprar comando, comprar os balanceiros quebrados e mais alguma coisa, talvez vai dar. Não vai ficar bom esse serviço, pessoal. E aí vamos fazer uma avaliação aqui. Antes, pessoal, vocês viram que a gente mediu a pressão do óleo, né? Tava boa. Tá vendo, pessoal? Isso que é uma diferença no serviço. Agora a gente já sabe que a pressão de óleo tá boa. E o cliente vai optar por fazer o motor completo ou uma meia sola. Aí, com essa informação da bomba de óleo, a gente já tem... Já temos dados para que possamos tomar a decisão. Se dá para fazer uma meia sola, se tem que fazer um motor completo, enfim. Mas vamos desmontar aqui. Esse é um dos motores da Flex. Aquele ali é o outro, o primeiro que desmontou, que já está esperando a peça chegar. Já foi pro Carioca e tudo. Acho que vou ter que comprar outro suporte do motor, hein, pessoal. Tem esse aqui, tem esse motor, tem esse outro motor aqui. E amanhã chega o motor V6 de SW4 para trocar o jogo de junta. Então é isso aí, turma. E aproveitando que o Messi Black está aqui agarrado na orelha dessa Hilux. Essa é da caixa da direção, pessoal. Aquele defeito inédito. Colocamos uma caixa nova. Tá vendo? E essa porca aqui que soltou, ó. Tá vendo essa porca aqui? Foi ela que soltou. Como, Neto? Não sei. Não sei como soltou a porca. Então agora vamos levar pra alinhar, pessoal. Como trocar com a direção, é obrigatório fazer o alinhamento. Beleza, turma? Então é isso aí. Tamo aqui, ó. Aquela estrada fazendo serviço. Uma Hilux aqui vai mexer na correia. A Kombosa aqui, o pessoal tá da autoelétrica aqui vendo mexer no chicote dela. Lembra que eu comentei que tem uma autoelétrica que faz o serviço? Então o pessoal tá trabalhando nela aí. Já deram partida, tá dando uma geralzaça na parte elétrica. Chegou aqui, pessoal, ó. O Roman Tischer, carro para viajar o mundo. Olha aí. Chegou aqui para fazer um serviço. Será que vai passar aqui no portão? Que passa, né? Vamos ver qual que é o problema que eles vão. Só chegou agora, ele tá sendo atendido ali. Vamos ver qual que é a demanda. BDM no ar. Aí, pessoal, chegou essa Hilux aqui, ó. Eu vim dar uma olhada nela aqui e vi umas curiosidades, turma.
Vocês sabiam que o retrovisor é uma baliza do carro? Você sabia disso? Aonde o retrovisor passar, o resto do carro passa também. Só que vocês estão vendo como é que esse apartamento aqui, esse motorhome, ele tem uma largura maior que a do carro. Ó, tem um pé para trás aqui, tá vendo? Quatro pés que você solta no chão quando você para para descansar, fazer comida. Aí o retrovisor tem esse alongador aqui, ó. Tem esse extensor aqui, ou seja, essa agora é a nova baliza do carro. Onde esse retrovisor passar, o resto do carro passa. E também, claro, óbvio, para ver como a largura aumentou, aquilo ali aumenta o alcance do espelho, não é mesmo? Isso é o mais óbvio. Ó, tem uma bicicletona aí para fazer passeios ciclísticos nos lugares que você venha a parar, nesse Brasil varonil. Placa do Rio Grande do Sul do carro, pessoal. Aqui mais um extensor, um espelho, aumenta o alcance e faz uma baliza pro carro. Hilux, turma. É isso aí, galera. Tem aquele cliente nosso que querendo dar a volta ao mundo. Você viu esse vídeo? Clica aqui, ó, que você vai ver o carro para dar a volta ao mundo. E esse cliente aqui, ele pegou e optou por uma Hilux. Belíssima escolha, eu diria. É isso aí, turma. Volkswagen Golf, galera. Já estamos fazendo expediente, ó. 5,7, quase 5,8. 5,8, na verdade. Tô ganhando quanta técnica? Quantos vocês estão ganhando da técnica para mostrar o relógio assim, hein? Hã? Fala aí. Fala quanto vocês acham que é meu cachê aí. E aí, pessoal, tá entre 0 e 0 reais o meu cachê. O Golf, galera, do nosso cliente, que cuida bem do carro. Você acredita, cara, que o carro dele quebrou o suporte da correia motriz aqui, cara? Olha aí, dá uma olhada, turma. Aquele suporte de alumínio aqui que segura a correia motriz aqui, ó, quebrou, bagunçou tudo a correia, como a gente fala, descabelou a correia e rachou, cara, soltou, deixou o carro aqui. E o carro tá aqui fora, galera, porque não cabe lá dentro, graças a Deus, cara, não tem um lugar pra botar esse carro. Agora que deu abrir uma vaga aqui, ó. Mas, não tem vaga também não, tô olhando aqui. Tiramos aqui fora. Tô precisando ampliar ali, galera, preciso terminar a ampliação. Graças a Deus, obrigado, pai. E aí quebrou, galera, eu ia mostrar pra vocês o suporte, mas ele levou. A correia descabelou toda, desfiou todinho, galera, desfiou. E o suporte rachou. Aí ele vai providenciar. Falei, ó, tem que ser original, porque esse suporte paralelo aí não adianta trocar, não. Coloca esses paralelos aí, de cara a correia começa a cantar, já fica dando BO, já fica... não fica bom, não. Aí ele foi lá trazer a peça pra nós. Beleza? Queria mostrar pra vocês aqui, mas agora que eu tinha me esquecido que ele levou a peça. Mas não dá nada, não. O que vale é vocês ficarem sabendo aí do BDM. BDM no ar, galera. A Combosa tá pronta. Vamos lá ver ela funcionando, escutar o barulhinho dela. Parte elétrica, deu aquele talento no chicote, tudo filé do boi. Mexeu, já montou o freio traseiro, o freio traseiro tá montado, agora estamos dando acabando, terminando ela aqui. Beleza, turma? É isso aí. Aí, turma, Mestre Black monitorando a temperatura aqui da Combosa. Olha aí, galera, 95, 93, 92, 92, 94, 94. Tá quente, Messias, aí? Ó, água. Tá com 80 graus, a água lá do reservatório, tá vendo? A água tá beleza. Não tá medindo onde aquela hora?
a mangueira. Vamos monitorar a temperatura do carro aqui, pessoal, para nós ver se tá tudo bem. Trocou o reservatório. Vamos ver certinho. O motor tá dando 90 e 85, 92. Tem um pouquinho de temperatura. É isso aí, galera. Aí, turma, Toyota Hilux fazendo troca de óleo. É aquela diferença básica entre você trocar o óleo do posto e da oficina. Qual a diferença, Neto? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tá vendo essa graxa espalhada aqui? Pois então, graxa da homocinética. Furou a homocinética, pegou um pedaço de cana de milho na graxa e ficou fincado nela, na homocinética. Ó, já tava jogando a homocinética fora. A graxa da homocinética fora. E aqui, pessoal, já tá o semi-eixo montado, ó. As duas coifas novas, a gente trocou as duas, que a outra também estava ressecada. Já trocou as duas coifas e já está fazendo a troca do óleo, tá vendo, pessoal? Essa é a diferença de trocar o óleo numa oficina. Outra coisa que a gente viu aqui na troca de óleo, pessoal, que a gente sempre faz para vocês, isso aqui, ó. Tá vendo essa porca nova? Então, parafuso de roda quebrado. Já foi detectado e já foi solucionado, já foi corrigido. Então tá aqui, ó. Veio fazer a troca de óleo e já fez, a gente já faz a revisão e já garantiu aqui o serviço. Que o cliente nem sabia que tava com essa coifa. O parafuso ele sabia, mas a coifa não sabia. Tá vendo, galera? Essa é aquela pequena diferença que eu falo pra vocês entre trocar o óleo na oficina e no posto. No posto é mais prático, mais rápido, mas na oficina fica melhor, né? É isso aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui as coifas, ó. Olha o buraco aí, ó. Parece até um tiro, né? Tava fincado um pedaço de pau aí, ó. Pessoal, fazendo um contraste com isso que eu acabei de dizer para vocês, de fazer a troca de óleo na oficina, para que seja feita uma revisão básica de itens de segurança no veículo, temos aqui um exemplo diametralmente oposto, cara. Fizeram uma troca de óleo nessa S10 aqui, colocaram 80% de óleo a mais. 80 não, vamos lá. A S10 é 5,5, menos de 6 litros, 5 ponto algum, 5,5 por aí, de óleo no motor. Colocaram 9 litros. Dá o que? 80%? 75% a mais? Quase 100%, né? O que aconteceu, pessoal? O carro vai andar. O cliente andou o carro e vai embora. Deu um pouco, o motor disparou. Subiu fumação e foi para todo lado, galera. Dá uma olhada aqui. O tanto de óleo que entrou aqui, ó. Olha a quantidade de óleo na admissão, na turbina, no filtro. Pessoal, ó, essa conexão aqui DGR, ó. Aqui é só gás, né, pessoal? Olha como é que tá de óleo. A mangueira do filtro de ar, olha o tanto de óleo lá dentro. Disparou e foi um Deus nos acuda, pessoal. Olha o bico, tiramos dois bicos aqui. Ó, a ponteira desse bico derreteu. Essa outra ponteira aqui tá inteira ainda, mas essa aqui foi pro espaço, turma. Infelizmente, galera. Deixa eu levantar o carro aqui, pessoal, pra gente olhar embaixo. Escapamento. Infelizmente, pessoal, um vacilo na troca de óleo. Quantidade de óleo a mais. Quantidade de óleo a mais. Criou um transtorno, cara. E agora, Neto, o que vai fazer? Vamos tirar o cabeçote, ver o que aconteceu. Que a disparada foi brutal. Derreteu a princípio ali quatro bicos, né? Porque se um bico, pessoal, ele aqueceu tanto que derreteu a ponta,
com certeza os outros três bicos não estarão em bom estado, não vão estar com qualidade. Eles vão, eles sofreram danos, pessoal. E danos, eu diria, quase que irreparáveis. Porque superaquecimento é imprevisível. Por onde ele passa, ele desbuia. E quem é o mecânico do serviço? Ele mesmo. Menino chinês. Vamos começar lá atrás, pessoal. Vamos começar lá atrás. Olha a quantidade de óleo jogado fora aqui pelo escapamento. Agora você imagina a fumaça que fez. Veja o óleo aqui. Ó. Olha o motor. Na boca do escape. Ó, uma gota aqui presa ainda. Olha, cara. Ó, quanto óleo chegou até aqui, pessoal. Aí vocês imaginam como funcionou. Esse óleo aqui, galera. Esse no chão, tá dentro do escapamento, ó. Tem um furo aqui, ó. Encheu o silencioso, ó. O furo aqui. Essa junta também vazou óleo por ela. Então, pessoal, foi um... E o cheiro de queimado, pessoal. O cheiro de... Tá forte demais, turma. Aqui a parte de correia dentada. Já vamos trocar essa correia dentada já. E vamos fazer um... Eu acho que vai ter que fazer o motor. Vamos abrir e vamos ver o que aconteceu. Mas a princípio aqui, turbina vão ter que tirar fora para examinar, bico vai ter que trocar os quatro, escapamento vai ter que ser trocado, escapamento completo. É isso aí, galera. Veja só, pessoal, um vacilo na troca de óleo, turma, na S10, gerou um problema no motor. O óleo ficou em excesso, deve ter ido parar dentro da turbina e nas... Onde era para ter ar, entrou óleo e aí foi um piseiro total. Beleza, turma? Então é isso aí, galera. Vamos agora amanhã. Acho que a gente acaba de arrancar esse cabeçote fora e fazer uma avaliação completa dos danos desse motor aí. Disparo de motor, pessoal, devido a excesso de óleo no momento de abastecer após a troca. A troca de óleo, pessoal, é um serviço até que às vezes as pessoas pensam que é inofensivo, né? Porque é fácil de fazer. Mas é o serviço mais importante no carro, porque ele é tudo. Questão de manutenção, durabilidade, demanda muita responsabilidade, enfim, tudo. Beleza, turma? Bora lá. Então, pessoal, é isso aí, hein, galera? Estamos aqui agarrados na orelha do bicho, pessoal. Final de ano é a safra da águia. É a nossa safra aqui no Nortão do Mato Grosso, de serviço. E agora chegou o momento mais esperado da história do YouTube. Perguntas e respostas do BDM 4x4. A primeira pergunta não é nem uma pergunta, é uma sugestão do ilustríssimo Alexandre Ferreira. Ele diz assim: Netão, exclamação, ele colocou 4 pontos de exclamação. Já pensou em crescer não só o canal, mas também os negócios? Seria uma boa ter uma franquia de uma bela oficina dessa espalhada pelo Brasil. Aquele abraço. Alexandre, cara, brigadão pelo elogio. Muito obrigado por achar a nossa oficina uma bela oficina dessa e que merece ser espalhada pelo Brasil. Valeu mesmo, cara. Palavras como essa nos mantém nessa pegada aí, seguindo esses objetivos de manter o canal, manter o padrão. Mas... franquia, eu preciso fortalecer a marca primeiro. É um projeto, digamos, embrionário, né? Já tem até uma outra franqueadora aí, começou com vídeo também. E o cara tem, se eu não me engano, é de 2005 que ele põe vídeo na internet. É, 2005, 2019, 14 anos. Era antes do YouTube ser do Kogo. Então ele teve um insight muito bom, esse nosso amigo. E... ele já tem a franquia. Então, o que eu estou pensando? Primeiro, eu preciso fortalecer o nome, ficar conhecido nacionalmente, para aí as pessoas irem atrás dessa franquia, não é mesmo? Mas, cara, obrigado pelo elogio, obrigado pela consideração. Cara, para você, aquele abraço. Vamos lá, vamos ver mais uma pergunta aqui.
Pessoal, chega dando voador no like, o Ailton Barbosa, aquele abraço. O Gildo assistiu o vídeo, o 187 em duas partes. Vamos ver aqui, Netflix dando Nando Auditec. Netflix, BDM Flix, show de bola esse canal, muito bem. Igor André, aqui, uma pergunta. Vamos lá. Igor André da Silva diz assim: estou pensando em comprar uma Frontier SE 2.8 MWM. Esse motor 2.8 MWM é bom? Sim, Igor, é muito bom, cara, que é o mesmo motor da S10, não é isso? Pode comprar. No quesito motor, você está tranquilo. O motor é bom. MWM, até essa geração, é de renome. Eu acredito que o único motor que a MWM fez ruim, péssimo, o único não, mas o que queimou o filme da MWM foi o motor de caminhão, daquele caminhão Volkswagen 25370. Aquele motor queimou o filme do jeito, quase queimou o filme do caminhão, de tão ruim que é. Se você for naquele site Reclame Aqui, o que tem gente reclamando daquele motor não é brincadeira, beleza? Mas esse motor é bom, fácil manutenção, não é caro a manutenção dele, é um padrão, não é caro. E quesito motor, pode comprar tranquilo, beleza? E continuam os elogios, graças a pessoal, tem essas palavras de vocês aqui, ó. E o que eu tô achando muito bom nos elogios, pessoal, que vocês sempre dizem, por exemplo, Mário Castanho disse assim, ó: Deus te abençoe muito, você fala, mostra e explica tudo, aquele abraço. Esse Deus abençoe muito, que é a melhor parte desse comentário, pessoal, porque sem Deus, gente, quem somos nós sem Deus, né? Deus sem mim é Deus, eu sem Deus sou ninguém, sou nada. É Deus que me sustenta, é Deus que dá vontade, é Deus que dá inteligência, enfim, é Deus que é tudo, pessoal. Por isso temos que dar glória a Ele. Beleza, turma? Deixa eu dar uma olhada aqui, mais um. Bom, já é uma pergunta que eu respondi. Então, pessoal, por hoje foram essas duas perguntas, alguns elogios. Muito obrigado, gente. Os elogios de cada um de vocês nos faz bem, nos confirma que devemos continuar nesse caminho. Valeu mesmo. O nosso objetivo, como eu já disse alguns vídeos atrás, é ajudar vocês a dar manutenção nos carros de vocês. Se forem da região, sintam-se convidadíssimos a trazer seu carro aqui na nossa oficina. E se vocês são de longe, entre em contato aí pelo WhatsApp, pelo e-mail, questionar os comentários, enfim, que a gente vai tentar responder todos, tá? Um ou outro, pessoal, sempre escapa. Tem comentário, por exemplo, tem um comentário aqui que aparece aqui nas notificações, mas não está. Aliás, aparece no e-mail, mas não está nas notificações. Eu vou lá no vídeo e não está mais lá. Eu não sei se sumiu ou o autor do comentário apagou o comentário, porque ele, no e-mail ele vem na caixa de entrada. Beleza, galera? Então é isso aí. Estamos encerrando mais esse PDM. Vocês viram, pessoal, nessa S10 aí, o problema que deu trocar o óleo, não sei onde ele trocou, não vou falar, não sei, só sei que foi trocado a mais e saiu óleo por tudo que é lado e com certeza estragou o motor, e eu vou fazer uma avaliação para ver se vai ser necessário trocar o motor. Muito complicado. Turma, você já se inscreveu no nosso canal? Se inscreve no canal, dá essa moral pra gente. Outra coisa, tá gostando desse formato das perguntas no final do vídeo, tá legal? Fala aí nos comentários. E depois de se inscrever no canal, você ativa todas as notificações, compartilha nas suas redes sociais, manda para o grupo da família, manda para o grupo dos amigos, manda para aquela galera que gosta de carro, manda perguntas e traga seu carro até nós, da região, vem até nós, traga o carro aí, beleza, pessoal? É isso aí, como disse as menininhas, cadê o vídeo? Aquele abraço, dá like! Falou, pessoal. Aquele abraço. Já não vem. Será? Aqui o menino chinês. Ele está aqui do meu lado. Freshneck, o mecânico nasal. Faz tudo pelo olfato agora. Ó, olhar 43 dele.